aí, meus aurudos, tudo bem com vocês? E hoje eu vim gravar um videozinho não tão diferente como os que eu gravo. Vai ser mais uma gameplay, eu gravei junto com o Ray e com a Mod. A gente jogou um jogo chamado It Hears You no Roblox. É um jogo em que a gente tem que sobreviver de um bicho sem a gente poder fazer barulho, praticamente. Foi um videozinho que eu gostei muito de gravar com eles, achei bem interessante. Talvez eu grave mais, trazendo mais o resto da tropa, né, que é o Fox e o Sori. E eu só queria dar um adendo de que nesse vídeo eu gritei muito, então eu queria passar no começo aqui para explicar que, caso você não goste de barulhos altos, eu diminui um pouco o volume. Mas bem, meu nome é Ince e fiquem com o vídeo. Como é que joga esse jogo? O que tem que fazer mesmo? Tem que só sobreviver no bagulho? Ah, eu não pode fazer barulho. E aí, cadê o bicho? Tá vendo que ali embaixo tem uma barrinha de noise? Aquilo ali é teu barulho. Jura? Nossa, jura por Deus, Espero jura? que vocês morram. Tá, vamos se trancar nessa casa aqui. Tá ficando de noite. Fecha a porta e tranca ela. Obrigado na hora. Agacha pra não fazer muito barulho. Se eu não fazer barulho, eu quero ver o bicho, eu quero ver o bicho. Muito barulho. Mas não isso, tem isso, problema isso ele me muito ver, não é só fazer barulho que ele no coisar. Qual que é o problema? Então, ele vê. Ele não é burro. Se ele, tipo assim, ele olha pros cantos. Eu não sei como é que ele é. Eu não joguei o jogo. Eu só li o tutorial. Gente, tem uma casa. Tem uma casa lá pra trás. Vocês querem ir nela? Vai lá. Eu vou. Boy, eu posso fazer uma trap de beer. Eu vou fazer. Pra quê? Tu Trap vai de prender, urso. vai prender o bicho pra fazer o quê? Que diabo de barulho fez? Pra gente poder fugir, se Que ele porra de vier. barulho fez? Gente, vocês podem parar de andar? Vocês podem ficar parado? Ah, mas você tá também trancadinho no quarto, aí fica bom, né? Saindo daqui, eu vou pra aquela casa ali de baixo. É ela que eu tô falando. Bicho, eu vou pra lá. Vai lá. Fecha. Tranca. Bicho, eu laguei, eu só escutei um dom. Eu abri aqui, vê se tu encontra alguma coisa pra comer. Ali, ó, pão. Achei o café. É, só que Nunca mais agora eu vou morrer de fome. Aqui, ó, tem aqui, ó, soda. ó. Alguém quer? Deixa Eu Alguém tá com sede? Alguém tá com não, sede? eu tô com 70%, 80%. Opa, 68%. Então, Tá, eu vou pegar, vou lutear essa casa bem aqui. Vai já ficar de boa. tá, o correr é bom, viado. O correr é bom, né? Ruim não. O bicho não mata hit kill. Gente, achei uma Glock. 1 hora pra anoitecer, eu vou ter que correr. 1 hora? Uhum. Moro. Anoitece às 6. Já são 5h10. Tem uma factory ali, bicho. Nós tem que ir na factory depois. Vem pra cá. Eu vou abrir a porta pra você. Mano, eu tô dentro de uma casa no segundo andar, eu tô me sentindo muito seguro. Lê. Tem um bicho preto ali. Um bicho preto ali, a janela é preta, não dá pra ver nada. Vou ficar aqui, ó, nesse spot aqui, Vai ó. lá pro Gustavo. Oi? Eu espero que ele vá lá pro Gustavo. Ô, Lê, Oi. tô indo pro store. A porta tá trancada, Ray. Eu não vou destrancar a porta, eu tô no segundo andar. Mano, você vai destrancar, velho. Tu tá ficando muito Não vai, maluco Por no favor, burro. destranca, por favor. Seu Mano, destranca aqui, burro. por favor. Destranca aqui, por favor. Seu burro. Então vem correndo, que eu já vou. Meu Deus, ele tá vindo mesmo. Calma. Destranca. Calma, porra, desgraça. Que medo de desgraça. Bicho, eu vi um bicho no meio do caminho. Puta que me pariu, por que tu atraiu ele pra cá? Você é burro! Shhh. Levanta. Faz menos barulho. Não vou levar. Levanta que faz menos barulho do que agachado. Você consegue perceber isso eu agachando parado. Comida. Tu ouviu esse barulho? Tô escutando isso. Mas tu ouviu? Tô escutando isso não, tu não tá escutando isso não. Peraí, que eu não tô escutando, peraí. Deixa eu aumentar meu som. O quê? Deixa eu ver. Bicho, eu pedi um único favor pro Ray, que era ele fechar a porra da porta. Mano! Ele entrou aqui. Pessoal, Bicho, acho que ele tá... não atirem, tá? Que susto! Meu Deus, seu animal, seu burro! Aí, finalmente. Dia 3. Ai, vivas. Zero morte. 25. Mano, Ray? Gente, não é muito legal a gente ficar distante. Porque assim, é só você vir pra gente, a gente tá junto. Por que a gente tem que ir até você e não você vir até nós? É. Porque eu não gosto do norte. Nossa, sério? Nossa, você é esquisito. Eu amo o norte. Eu não gosto.
Vocês gostam do norte? Todo mundo vai amar o norte. Hoje tem gol do Ribamar, Ribamar, hoje... Porque... Não, tranca tu aí, tranca aí. Eu tô só fechando. Trancou? Beleza. Trancou tudo? Trancou tudo? Tranquei tudo. Tamo seguro. Bicho, eu tô escutando coisa. Ele procura, tá? Ele procura mesmo, quietinho. Mano, esse bicho anda pra lá e pra cá, bicho. Esse bicho é inteligente. Então não aparece na janela, seu animal. Por que você não trancou essa porta aqui também? Porque... Ele ficou pra você trancar. Ele falou tranca você. Eu fecho, tu tranca. Lá ele. Lá ele. Bicho, eu tenho 2 bandagens aqui, ele tá precisando. Não, obrigado, mano. Então, a bandagem não serve Deus. de bosta nenhuma, tá? A bandagem não serve de bosta nenhuma. Sai da janela, mano. Para de ficar no ponto de Ele visão dele. atiça, ele atiça. Ele Tá quer bom. levar uns tapas no bumbum do bicho. Será que isso aqui vai atrair ele? Ó? Eu vou... Ah, você quer que aconteça outra coisa? Dá um tiro. Rapaziada, se eu dar um tiro aqui e o monstro, Não. o bicho vir, o é viado, mano. O é viado. Aí nem precisa atirar, ele já tá aqui, tá ligado? Vai, atira, dá um tiro aí. Não vai atirar, não. Dá um tiro aqui pra janela pra ver se ele vem. Ele não tem munição, ele não tem coragem. Ai, meu Deus! Puta que pariu, fiz bosta! Mas não foi algo legal. Ai. Eu vou atirar nele. Sai daqui, puta que pariu! Letícia, tu que tá nessa casa, acabou pra mim. Para de me procurar, seu animal! Meu Deus do céu, bicho! Assim, para, desculpa! Desculpa, velho. A porta. Aí ele sumiu. Ah, tá. Que barulho infernal foi esse? Ele tá me cheirando. Eu sabia Caralho, que... Ele tá Mano. me cheirando. Quando ele tava aqui, viado, tava muito. Eu vou dar outro tiro pra ver o que acontece. Ele vai comer o meu cu. Ele vai comer o meu cu. Ele tá comendo seu cu, aí tu tá de boa. Não vem pra cá não, véi! Não vem. Abre não? Vou dar 2 tiros aqui, viado. Acabou de respawnar. Abre aqui, tô com vontade de mijar. Abre. Ai, Fecha que a vontade de mijar do caralho. Fecha a porta. Bicho, eu tô me tremendo. Ai, caralho, que arrepio pra mijar, viado. Eu preciso mijar. Ele Ai, meu saiu Deus, eu daqui. tranquei. Bicho, vai lá e tranca, que eu não consigo, eu vou mijar. Eu vou colocar um capítulo inteiro da Bíblia com isso. Mentira, daqui eu vou mijar. Eu dei um tiro aqui. Será que ele vem matar o Ray? Mano, talvez. Testei. Deus do céu. Deus no céu e o rei na terra. E assim se formou inferno. Diabo, mano, não para quieto, mano. A próxima vez que o Bicho, bicho não estiver deu perto, eu vou dar tempo. um tiro, mano. Vou dar um tiro e você correndo. Eu ainda dei um tiro no bicho, quase matei. Quase matei. Tirei um tampão. Quase deu matei. tempo, mano. Tirou 5 de vida. Eu tirei 5 de vida de bicho. Já não bastava as pregas do cu. Nossa, velho. Agora Pra quê, mano? Mó desnecessário, que isso? Ai, eu adoro pintar o cabelo. A barba e o bigode. Gente, mas vocês têm dinheiro, tem 85 dinheiros aí. Eu tenho 81, mano, é isso. Eu também tenho 81. Como é que tu tem 85? Por que eu tenho 4 a mais que vocês? Deve ser porque tu recebe auxílio. Eu recebo. Auxílio, não Auxílio vou falar. peteca. Auxílio pepeca. Olha essa casa aqui, parece ser grande e promissora. Vamos averiguar ela. Possível. Fiz uma promessa na minha cabeça de que antes de você falar possível resenha, eu ia me matar se caso você falasse possível resenha. Então agora eu vou ter que... Não, mano, onde que tu tá? Peguei o stick, só peguei o stick ali, E mano. tu vem, mano, quando tu pegar o stick, tu vem pra dentro, mano. Tá destrancada a porta. E tranca, tá? É. Não sei se precisava Você vai avisar isso. confiar nele pra trancar? Tranquei. Tem um bicho ali! Ai, vai dar meu cozinho pro Fábio de Melo! Caralho! Relaxa, fica de boa. Porra, fica de boa não, fudeu. Para de abrir a porta, moleque! Ele tá indo pra ler. Ele tá indo pra ler. Mano, não Ele tá anda. literalmente indo pra ali. Eu mando o moleque não andar, a primeira coisa que ele faz é andar, velho. Vai se fuder. Bicho, tem uma WM no quarto. Bicho, abre, por favor. Tinha uma WM no quarto, o quê? É o quê? O quê? Nem fudendo. Abre essa porta, mano. Mano, eu tô me sentindo com fome. Bicho, eu vou morrer de fome. Tô me sentindo com fome. Doido, tem uma casa bem ali, doido. Tem uma casa bem ali, bora lá. Aonde? Ali embaixo, Olha, Meu pra lá, cu. pra lá, pra lá. Eu não vou abrir a Calma. porta. Bora lá, relaxa. Eu não vou abrir a porta. Que Vem por aqui. bem- Bora lá. Vem por aqui. Cadê a lanterna? Tá aqui. Eu vou Não, vem deixar, cá, eu vou vem cá. deixar vocês do lado de fora. Eu não vou Vem cá, abrir a doido, vem porta. cá, bora lá. Eu não vou abrir. Eu tô falando sério. Eu não vou abrir a porta. É pra trás, Thor. Meu Deus, ele abriu a porta. Eu não abri a Pra porta. trás, cara, é pra trás. A do vidro ali, a de vidro. Bora. Gente, não vem. Ele tá aqui. Ele tá aí? Pra cá, né? Tá aqui.
Meu Deus, fecha a porta. É porque é pra lá, Tudo doido. tranquilo. Vem, gente, não, vem. Bora lá, bora lá, bora lá. Na hora que vocês chegar aqui, eu vou dar um tiro aí fora e não vou abrir a porta. Ele vai arrumar a É, porta. bicho! É, bicho, vem cá! Pega esse filho da puta aqui! Eu atira e me mata, me mata. Gente, a porta do Agora fundo que tá você aberta, é viu. só vir pelo fundo. Ah, tá, pode crer. Mas vai lá, o bicho tá no fundo, tá ligado? Ele tá aqui! Dá 4 tiros aí no ar, dá 4 tiros aí no... Não dá não! Tô aqui! Alguém me dá comida, eu vou morrer. Dá outro tiro aí, dá outro tiro aí! Toma aqui, ó, doido, toma aqui, ó. Dropei aí, pega aí. Oh, mano. Pegaram minha comida. Eita, Lê! Pegaram Calma minha- aí, Lê, calma aí, Lê, vai dar... Ai, Pegaram minha comida. cacete, mano. Tem muita comida, tem muita comida aqui no loot da Lê. Muita comida aqui no loot da Lê, viado. Vem cá pra fora de casa pra tu ver a fartura. Raparam a mão da minha. Vamos ver quem morre primeiro, todo mundo fica aqui. Todo mundo fica aqui. A gente vai atirar. Quer dizer, eu tô sem munição. Eu tô Mas, sem ó, munição Vou também. atirar, Então sobe pra vou ele. atirar, vou atirar. Vem cá, fica do lado. Não, Quem vamos morrer primeiro, perde. pra encerrar o vídeo, pra encerrar o vídeo. Puta que pariu que ele dá. Acho que ele parou, ele parou. Filha da puta.